Como se recordam, deixámos D'Artagnan a perseguir o misterioso personagem a quem o nosso amigo chamou Bigode Preto e também combinou um duelo com Mordos para o meio-dia. Estás aborrecido. Comigo passa-se o mesmo. Ouve lá, porque é que não praticamos um pouco com a espada? Eu acho bem. Vou ensinar-te uns quantos truques novos. Quem vai ensinar quem? Eu a ti. Para, Bigode Preto! Para, Bigode Preto! Mas o que é que se passa com este maluco? Não sei. Eia, que bonito. Comprou um talabarte novo, não comprou Dogos. Gostas? Foi feito de propósito para mim. E é de boa qualidade, hein? Aposto que lhe deve ter custado uma fortuna. Nem falar, nem falar. Na realidade, custou muito barato. Pronto. Já está. Não toques mais, senão sujas-me. Vá lá, não seja assim. Por favor, deixe-me vê-lo por trás também. Quieto! Como te atreves a querer ver também a parte de trás? Cuidado! Não posso parar! Estás a fazer-me cócegas! Dogos, não sei se sabe que lhe falta a parte de trás do talabarte. Foste longe demais. Meu Deus, que vergonha. Agora compreendo porque foi tão barato. Porque não comprou um inteiro, assim fica ridículo. Tu é que me puseste ridículo. Mas porque está aborrecido comigo, que lhe fiz eu? Se não fosses um garoto, desafiava-te para um duelo. Será um prazer bater-me consigo. O quê? Já pensaste bem? Pois, claro que pensei. Não era isso o que pretendia? Ou só queria troçar de mim ao desafiar-me? Decidi de uma vez, pois tenho imensa pressa. Vou tirar-te essa arrogância. De acordo. Encontramos-nos atrás do convento dos dominicanos. Quanto a hora? Às 12h30. Pronto, ali está ele. Espera! Espera, ó Bigode Preto! Ah, é aquele estúpido que se encontrou comigo na estalagem de Mani. E eu que pensava que ele tinha morrido. Bom, mas neste momento não posso ocupar-me dele. Vá, vamos! Desta vez não me vai escapar! Onde se terá metido? Sai daí! Não fujas! Cobarde! Juro que te matarei!
Desta vez não conseguirá escapar-me. Sai daí, cobarde, ladrão de cartas! Que pouca sorte a minha! Este louco resolve atacar agora que eu estou sozinho. Se não sair daí, eu vou lá buscá-lo. Hã? Este não é o Bigode Preto. Hã? Vamos lutar. Este também quer bater-se comigo. Mas que sarilho arranjei, não tenho tempo para todos. Hoje tenho o dia já cheio. Às 12 tenho um duelo com o Mordos. Depois, às 12h30, outro compromisso com Dogos. Por que não deixamos isto para outro dia? Está bem? Uhum. Então, obrigado. Adeus. Livrei-me da boa. Oh, linda flor, oh, rosa, por que és tão nobre e formosa? Continua a florescer até à eternidade. Mesmo com teus agudos espinhos cravados no meu coração, eu te amarei até à eternidade. Que bonito! Sempre que ouço as tuas poesias, Aramis, fico encantada. Anda, lê-me outro poema de amor. Desculpa, mas já tínhamos combinado que este seria o último por hoje. São tão belos. Por muito bom que seja o vinho, se se bebe demasiado, perde-se o sabor e embebedamo-nos. Compreendes? Ninguém fala como tu. Onde estás? Onde escondeste, cobarde? Hã? Ah. Ah. Olha, é o Aramis. Queria fazer-lhe uma pergunta, senhor. Vá, diz lá. Por que é que está aborrecido? Aconselho-te a embainhar a espada. Estás diante de uma senhora. Ah, perdoe-me. Estava a perseguir um vagabundo. Vá, não te sangues com o teu amigo. Não te preocupes comigo, que eu já estou bem. Está a ver? Ela simpatiza comigo. Tartacão, terás de bater-te comigo. Ah, desafia-la para um duelo? Assim aprenderá a comportar-se corretamente. Eu não permito que ninguém ofenda uma senhora. Agradeço-te, mas não lutes. Se te ferissem, não podia suportar isso. Não creio que exista morte mais bela que a defender a honra de uma dama. Que coisas disse, Aramis. És o mais galante e o mais nobre dos cavaleiros. Não sei como poderei aceitar. Já tenho um às 12. Tenho outro às 12h30. Lamento, mas não posso aceitar antes da uma. Então, há uma atrás do convento dos dominicanos. Sim. Não passou por aqui um homem de bigode preto a cavalo? Não, não vi ninguém. Que coisa! Isso quer dizer que esse tipo me fugiu outra vez. Adeus, até logo! É, Mordos, espera aí! Mordos, Dogos? Um por todos e todos por um! Tenho a sensação de que estamos os três em apuros e de que precisamos uns dos outros. Bom, vá lá. Primeiro fala o Mordos. Bom, eu queria pedir-lhes para serem meus padrinhos. Vais entrar num duelo? Eu também. Quero dizer que todos precisamos de padrinho. Ah. E quem é o teu adversário? Não vão acreditar, mas trata-se de D'Artacão. Mas é o meu também. A que horas sois? Às 12h30. À uma? Eu sou ao meio-dia. Queres dizer que se comprometeu com os três uns a seguir aos outros? É a maior loucura que já vi. Isso quer dizer que ele não estava bom da cabeça. Eu acho que não devemos preocupar-nos com ele. Estas horas já se arrependeu e já deve ter fugido de Paris a sete pés. Saberemos isso em breve. Venham comigo, por favor. O quê? Dogos vai bater sem duelo? Sim. Não podias dar melhor notícia. Podes retirar-te. Bem... Já temos o Dogos. Ele sabe que os duelos estão proibidos. Irei com o pelotão de guardas e vou prender os dois. Espera. Não nos precipitemos. Tive uma ideia melhor. Não queres chegar demasiado cedo? Não percebo. Deixemos que se batam em duelo como se não soubéssemos de nada. E no momento oportuno apanhámo-los todos. Sim, senhor. Desta vez cairão nas minhas mãos. Sou eu, Rucão Forte. Bem-vindo, senhor Conde. Entre, eu encarrego-me do cavalo. Ah,
esse garoto brigão? Que tipo mais cabeçudo! É muito rápido a esconder-se. Sei que estás escondido. Sai, ó Bigode Preto! Bigode Preto, de quem estará ele a falar? Ah? Silêncio! É um intrometido. Se me descobre, terei de o matar. Mas que estranho. Onde é que ele se meteu? Lá se me escapou outra vez esse cobarde indecente. Estranho. Tenho a certeza que ouvi um ruído. Deve ter sido a minha imaginação. Aqui não está ninguém, isto até parece um deserto. Caramba, as badaladas das 12. Vou chegar tarde e Mordo está à minha espera para nos batermos. Esteve quase a descobrir o esconderijo secreto do cardeal Richelieu. Não creio que volte, mas de qualquer maneira mantém os olhos bem abertos. Que estranho. Pareceu-me ouvi-lo dizer que ia bater-se com Mordor. Melhor assim, esse mosconteiro se encarregará de o matar. Confio nisso. Porque senão, mais dia menos dia, encontro e tenho de bater-me com ele. Imbecil, assustaste-me! Até que enfim chegaste. Perdoe-me por ter chegado tarde. Estou admirado por teres vindo bater-te em vez de teres fugido. Quê? Sabe uma coisa? Eu não tenho medo de bater-me consigo nem com ninguém. Eu sou D'Artagnan de Béarne. E agora, por que esperamos? Com quem então queres despachar-te depressa? Naturalmente que sim. Diz-me uma coisa, este é o teu primeiro duelo, não é? Quê? Os duelos de honra têm o seu protocolo. Cada rival deve ser acompanhado por dois padrinhos. De verdade? Não sabia. Estes são os meus padrinhos. Mas esses são Aramis e Dogos. Bom, vês que não conheces as regras a que os espadachim devem obedecer. E como não me trouxeste padrinhos, vou dar-te uma oportunidade. Se te queres retirar... Já não me recordava que o tinham ferido. Deve doer-lhe muito. Espera, eu tenho aqui um remédio infalível. O quê? É um bálsamo maravilhoso, cura todas as feridas. Vá lá, ponha-o. Obrigado, mas não posso aceitar. Não, porquê? Porque tu e eu estamos aqui para bater-nos em duelo e eu não posso aceitar a ajuda do meu adversário. O meu orgulho impede-me. Eu também tenho orgulho e por isso insisto para que o ponha. Não quero que se riam de mim. Estaria em desvantagem por causa dessa ferida. O que achas se combinarmos este duelo para quando estiver melhor? Bom, já é a altura de falares com o juízo. Vá lá, garoto, porque não lhe pedes desculpa de uma vez em lugar de tantos rodeios sobre este duelo. Ah, está bem. Não tinha pensado nisso. Queria pedir-vos desculpa por este imprevisto. Pronto, assim já está melhor. Muito bem. Quero dar-vos uma explicação. Como sabem, a minha ideia era bater-me com os três. Por isso quero pedir desculpa aos dois. Deus da minha alma. Se por acaso Mordos me mata, não poderei cumprir o meu compromisso convosco. Mas acabo de ter uma ideia. Por que não lutam os três ao mesmo tempo comigo? Estará a falar a sério? Escuta, D'Artagnan, a minha paciência está a chegar ao fim. Não vais mudar de ideias? Mas quantas vezes tenho de lhe dizer? Quando um cavaleiro dá a sua palavra, não pode faltar. Tem que cumpri-la. De verdade que não quero pôr o meu bálsamo... Basta! Não preciso disso para lutar contigo. Posso bater-te até com os olhos fechados. Ah, não? Pois pior para si. Ofereci-lhe porque quis ser amável. Não vou ter piedade contigo. Eu também não.
Já começaram. Vamos prendê-los. Não podem alegar que não sabiam que os duelos estão proibidos. Tem paciência. Espera mais um bocado. Deixa-os cansar e assim apanhamos-los com mais facilidade. Não tenho dúvidas que sua eminência, o cardeal, irá ficar satisfeito. O rapaz maneja a espada muito bem. O Mordos tem dificuldade em dominá-lo. Oh, dá essa sensação porque o Mordos não está a dar o máximo. A amizade cega-te. Tens razão. Há muito tempo que não vejo o Mordos entusiasmar-se tanto com um combate. O D'Artagnan é muito rápido e ágil. Está a esquivar-se muito bem. Deus misericordioso. Já estão bastante cansados. É agora o momento. Vamos. Alto! Estão todos presos! Os duelos estão proibidos. Haveja infringido a lei. Entreguei-me as vossas espadas. Deixem-nos em paz. E tu não te metas onde não é chamado. Está bem. Se não queres obedecer ao que eu pedi, terei de os prender à força. Entreguei-me as espadas. Tu sabes que estás a trair a nobre arte da esgrima? Querem vingar-se de nós pela derrota sofrida no outro dia. Não há dúvida. Mordos, tu estás cansado e ferido e eles superam-nos em número, mas decide. Eu tingi a minha cara de negro se o Sr. Treville viesse a saber que nos tínhamos entregue sem resistência. Todos por um! E não digam que não os avisamos! Preferimos morrer a lutar do que obedecer à guarda do cardeal Richelieu! Ah, sim? Ides arrepender-vos! Sinto muito, D'Artagnan, mas tenho de ficar para outra altura. Desculpa, mas agora é melhor ir-te embora. Obrigado, mas gosto deste lugar. Hei de ser um dos vossos e não penso deixar que os três mosconteiros se divirtam sem mim. Quando quiserem. É isso que querem? A eles! Muito bem, garoto. Dá-lhes com força. Disparar sobre o Aramis! Já! Durmam bem, cobardes! Obrigado, D'Artagnan! Foi um prazer! Estás desarmado! Rende-te! Não farei isso nunca! Podes matar-me, mas jamais me renderei! Vá lá! Mata-me! Caramba, vejo que na guarda do Richelieu existe quem sabe o que é honra. Vós três que decidir ficou só um guarda de pé, é absurdo continuarmos a lutar. Vamos, rendei-vos. Está bem. Rende-te, é uma ordem! Se é uma ordem... Rendo-me, a vitória é vossa e a minha a desonra. Ficará assim. Hã?
D'Artagnan, és um grande espadachim, muito melhor do que nós imaginávamos. Bom, a partir deste momento, posso considerar-te como um dos nossos. Verdade? Obrigado. Já me esquecia. Queres isto agora? Hã? Ah, claro que sim, com muito gosto. Um por todos e todos por um. Bem-vindo, garoto. Dogs, por favor, não me chames mais garoto. Oh, está bem. Eu prometo não chamar-te mais garoto. Mas tu tens de ajudar-me a consegui-lo. De acordo, garoto? Chamou-me outra vez. Oh, escapou-me. E que fazemos ao duelo que tínhamos combinado? Hã? Olha, porquê é que tu continuas nas nuvens? Já viste alguma vez dois amigos baterem-se em duelo? Claro. Então dizes que não há nenhum movimento estranho em torno do Duque de Buckingham, é isso? É isso. É suspeito, porque a rainha está muito aborrecida por não ter recebido nenhuma mensagem sua. Seja como for, diz à Milady para não o perder de vista nunca. Sinto muito, Eminência. Tentámos prender uns mosconteiros que estavam a bater-se em duelo, mas fracassámos. Falaste num duelo entre mosconteiros? Sim, Eminência. Bom trabalho, Vidimer. Os nossos guardas intervieram para interromper um duelo, mas os mosconteiros não só não se entregaram, como atacaram aqueles que intervieram para os impedir. Sim, Eminência. Amanhã, quando eu disser isto à Sua Majestade o Rei... Imagino a cara que fará o senhor de Treville. A amizade entre D'Artagnan e os três mosconteiros já é firme como uma rocha. Mas qual será o plano do cardeal Richelieu? Que segredo há entre o duque de Buckingham e a rainha Ana? Como vedes, o formoso céu de Paris vai-se cobrindo a pouco e pouco de nuvens negras. Cenas do próximo episódio.